E aí, galera, tudo bem? Eu vou estar fazendo esse vídeo aqui para explicar para vocês melhor, para vocês entenderem mais o meu caso. Se vocês quiserem ajudar na minha vaquinha para conseguir a minha nova prótese, que vai ser feita lá na Autoboc do Rio de Janeiro, e o valor dela é de R$ 32.000. No caso, minha prótese que eu falo é tipo esse aqui, ó. Só que essa prótese aqui é uma prótese velha, que eu uso há anos, tá toda quebrada, remendada. E no caso é nas duas pernas. Eu não tenho os dois pés, só tem até o calcanhar, né? Isso aqui é o outro pé. É diferente, né? E eu já até mandei fazer um pé de madeira aí pra poder quebrar um galho. E eu já consegui arrecadar metade do valor por causa do Fallen e o BRTT do LOL. Os caras são massa, o NSA, Chica13, Itoca, Gildo também, que faz live na Twitch. Me ajudaram a arrecadar essa grana aí. O Neto também do Nemo Oficial me ajudou a arrecadar. E ainda falta a metade, cara, do preço da prótese. E eu botei um valor a mais também, porque eu preciso viajar pro Rio de Janeiro para mim poder fazer o tratamento. E porque, tipo assim, eu tenho que ficar lá todo santo dia, quase todo dia, né, vamos dizer assim, para poder fazer os testes, se tá machucando o pé ou não. E eu não moro no centro do Rio, eu moro bem no interior. Para mim chegar lá na Autoboc é 5 horas de viagem mais ou menos, entendeu? E eu não tenho parente lá, não tenho onde ficar, essas coisas assim. Eu vou estar mostrando para vocês aqui agora o documento da Autoboc, para vocês verem que não é ladainha, né, e tudo mais. Se vocês quiserem ligar para confirmar para a empresa, é só ligar, não tem problema. E é isso. Então, esse aqui é o documento da Autoboc, da onde eu vou fazer a minha prótese. Se vocês quiserem ligar para confirmar a veracidade, pode ligar. Esse número aqui. Esse número. Como é que tá? Aí, pronto. Esse 21 aí, 2246388. E deixa eu tirar aqui o documento para vocês verem. No caso, é essa prótese aqui, ó. Prótese tipo Chopard. E ela custa 32 mil, só que ela tem um desconto de 5% se for pagar à vista, que é 30 mil, entendeu? E é isso, galera. Vou dar um zoom aqui para vocês, se quiserem ler direitinho aí, para entender mais. E é isso. Obrigadão aí quem ajudar. E valeu. Para mostrar pra vocês aí, para não ter mais curiosidade nenhuma, né, para não ter mais dúvidas. Meu pé só tá o calcanhar, como eu disse. E eu preciso de mais uma prótese nova, porque essa prótese que eu uso aí tem desde 14 anos. Eu não consigo mais me movimentar direito com elas. Eu tenho que sempre estar andando de bicicleta, porque, por exemplo, essa aqui mesmo hoje eu tive que mandar fazer uns apertos nos parafusos dela, porque já estava saindo do pé. E não só isso, véio, machuca o meu pé, entendeu? Meu pé fica latejando depois de muito uso com essa prótese aqui por causa desse pé aí. Prótese velha, né? Vamos dizer assim. Então é isso, velho. Quem puder ajudar na doação, na vaquinha, eu vou estar muito grato, velho. Vou agradecer bastante, porque vai melhorar bastante a minha qualidade de vida, para eu poder pisar, andar, porque eu sou bem ativo, cara. Eu não tenho os meus pés normalmente, mas eu sou bem ativo. Eu tenho meus compromissos, entendeu? Ajudo em casa aqui o meu pai, eu tenho 24 anos, e eu preciso dessa prótese para poder ter uma qualidade de vida normal, entendeu? Vamos se dizer assim.